Já estamos de volta. 11 horas e 35 minutos. Olha só, minha gente, já começa com destaque aqui o ex-governador do estado, José Melo. Ele foi preso pela Polícia Federal. Melo foi alvo da terceira fase da Operação Maus Caminhos. Ele já havia deixado o governo do estado em maio desse ano, depois de ter um mandato cassado pelo TCE por compra de votos nas eleições em 2014. A gente confere agora essa matéria, Márcia? Essa é a reportagem do Fred Rocha e do Daniel Barbosa. Vamos ver. O ex-governador foi preso no sítio dele, em Rio Preto da Eva, a cerca de 80 quilômetros de Manaus, e trazido para a sede da PF. O caseiro também acabou detido por porte ilegal de arma de fogo. Foram cumpridos 7 mandados de busca e apreensão. Um no salão de beleza que seria da ex-primeira-dama Edilene Melo e também na casa do ex-governador, aqui em Manaus. Lá, os agentes apreenderam relógios, carros e cerca de 300 mil reais em dinheiro. José Melo é acusado de receber propina de empresários de um esquema fraudulento que desviava dinheiro da saúde do estado. O principal indício contra Melo é o atual patrimônio dele. Entre as várias casas do ex-governador, consta uma mansão de cerca de 8 milhões de reais. Calcula-se qual o rendimento que teria o ex-governador. O ex-governador, ao que foi levantado, sempre não é um empresário. E se analisando este vencimento com a evolução patrimonial dos bens que ele alcançou, há uma discrepância muito grande. A suspeita é de que José Melo recebia propina do líder da organização criminosa, o médico e empresário Mohamed Mustafa, preso na primeira fase da Operação Maus Caminhos. Segundo a polícia, Mohamed era quem dava propina a ex-secretários em troca de contratos, agilidade no pagamento dos serviços prestados e também para que eles acobertassem outros crimes. Acobertar determinadas irregularidades, uma prestação de contas mal feita ou que nem sequer foi feita ou não foi feita em tempo hábil ou de forma correta. Isso passava batido para que o grupo obtivesse essa vantagem também. As investigações apontam que o ex-governador José Melo usava os próprios familiares para ocultar o recebimento de propina, que acontecia de pelo menos duas formas. Uma por meio de depósitos que foram feitos nas contas das empresas da ex-primeira-dama do estado, Edilene Melo, e outra pela Secretaria de Administração e Gestão, ocupada na época pelo irmão do ex-governador, Evandro Melo, que também está preso. A polícia encontrou com o irmão do ex-governador um depósito de 300 mil reais. Parte dele seria dado a Melo, de acordo com a Polícia Federal. Além de Evandro Melo, estão presos também os ex-secretários de saúde, Pedro Elias e Wilson Alecrim, e o ex-chefe da Casa Civil, Raul Zaidan. Todos estão no CDPM na BR-174, em uma ala separada dos outros detentos. Eles foram alvos da segunda fase da Operação Maus Caminhos, chamada de custo político. Esta terceira fase foi chamada de estado de emergência. Quando foi decretado pelo governo do estado o estado de emergência econômica, através de um decreto, o governador decretou esse estado de emergência, né, e criou também um gabinete de crise para gerir o problema. Os ex-secretários que faziam parte do gabinete de crise são justamente os que estão presos. Ainda ontem, o ex-governador José Melo fez exame de corpo de delito no Instituto Médico Legal e em seguida foi encaminhado para o Centro de Detenção Provisória Masculino na BR-174, onde está preso junto com os ex-secretários de governo. Aí, né? A gente viu aí que o ex-governador José Melo foi preso junto aí à esposa, está no CDPM e pode ser prorrogado. Ela não está presa, né? Desculpa. Ele está preso e pode ser prorrogado aí o tempo da prisão. E a gente fica aqui se perguntando como é que deve estar a cabeça, né, do ex-governador. Nesse momento aí, ele que ficou por muito tempo governando o nosso estado. E a gente fica, né? Eu me sinto envergonhado. Cidadão, como morador aqui da cidade, como amazonense. Fico muito triste também com um caso desse que aconteceu. A Secretaria de Saúde, tanto estadual quanto municipal, são secretarias que lidam com a vida. Mesmo quando a gente fala a nível básico de saúde, que é a Secretaria Municipal de Saúde, que cuida ali da pressão alta, cuida do diabetes, das doenças crônicas que não têm potencial de fatalidade, mas que lidam com a qualidade de vida dos idosos, das pessoas
que buscam esse apoio nas secretarias municipais de saúde, que são ali representadas pelas unidades básicas, a gente tem que lidar e saber que esse dinheiro é para salvar vidas. É inadmissível a gente ver desvios de dinheiro na saúde. É inadmissível nós vermos desvios de dinheiro em qualquer secretaria, porque é dinheiro público, é o meu imposto que está ali sendo investido. Agora, quando a gente fala de secretaria de saúde, a gente está falando das vidas das pessoas, das filas, das cirurgias que as pessoas precisam fazer e não conseguem se internar porque não tem material, das vacinas que de repente não chegam lá, a dor das famílias que estão à procura de um pronto-socorro e às vezes chegam lá e no pronto-socorro e dizem, não, isso aqui não é caso de pronto-socorro, isso aqui é caso de consulta, mas aí vai para consulta também não consegue a consulta. É uma confusão louca, é uma confusão e um desespero. É um desespero, porque quando você não tem comida, dói, mas você ainda segura a onda. Agora, quando você está doente, quando você está com dor, quando você está com um problema de saúde, que está tirando a qualidade de vida, tanto do doente quanto de todos os familiares, porque, consequentemente, todos os familiares sofrem junto, a gente se questiona, que Brasil é esse? Que país é esse? Infelizmente, a gente vê o ex-governador com uma mansão, segundo a Polícia Federal, de 7 milhões, e o salário de governador é de 30 mil reais por mês. Não dava, né, para juntar tudo isso. Mas a gente vai aguardar e acompanhar as investigações da Polícia Federal para a gente poder, junto com todos os cidadãos, todos os amazonenses, saber exatamente o desenrolar dessas investigações e rezar para que tudo seja resolvido. Se realmente houve esse desvio, que esse dinheiro seja devolvido para o cidadão. Bruno. Penso eu que essa história não para por aí não, viu, Márcia? A gente muda de assunto e fala agora que os condutores que não tiveram multas de trânsito em 2017 podem pedir desconto no IPVA do ano que vem. O imposto teve uma redução aqui no estado. Mesmo assim, ainda pesa no bolso de muita gente. Quem tem carro ou moto já está pensando no ano que vem. O IPVA é aquela despesa certa todos os anos e pesa no bolso. Pagar IPVA todo ano não pesa, não? Pesa demais, viu? Como é que tu faz? Eu deixo pra pagar na última hora, aí a porrada é seca. Pouca gente sabe, mas quem não teve multa de trânsito este ano pode pedir desconto de até 30% no pagamento do IPVA de 2018. Não, ele tem que dar entrada aqui nos documentos, né? Documentos na secretaria, para ter direito a esse prêmio, né? Então, documentos pessoais e uma comprovação de que realmente ele não teve infração para obedecer o que a lei manda. E já está definido. O ano começa com uma redução de 3,7% no valor do IPVA. Os veículos com até 1.000 cilindradas vão ser tributados em 2% e os que têm acima de 1.000 com 3%. No momento em que os carros usados não são valorizados, que a maior frota é dos carros usados, normalmente há essa tendência e o IPVA cai, porque o IPVA é calculado em cima do valor do veículo. Basta pegar o valor do veículo, a alíquota e multiplicar. O resultado é o valor do imposto que será pago. Os veículos podem trafegar sem qualquer restrição até o final do prazo de pagamento. Mas é bom ficar atento. O licenciamento no DETRAN só é renovado depois que o imposto é pago totalmente. As guias podem ser emitidas pela internet. Os meses para quitar o débito dependem do número final da placa. Olha, isso aqui é notícia boa, né? Para você que foi premiado e não pegou nenhuma multa, né, meu amigo? Vai começar o ano bem. E olha só, a gente muda aqui também de assunto, porque ela já tá aqui na nossa bancadinha de recados. Nossa, sempre vem com notícia boa, né, Marcinha? Qual é a boa? Você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia de Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu conheci varicel pela TV. Como eu sentia dores, cansaço e peso nas pernas por causa das varizes, comprei os comprimidos, o creme e foi maravilhoso. As dores na perna, o cansaço e o peso sumiram. E hoje eu não vivo sem varicel. É maravilhoso. Viu? Varicel acaba com as dores, com a sensação de peso e cansaço nas pernas. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe Varicel comprimidos ao Varicel creme. Com o Varicel você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas.
Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E olha, ao chegar à farmácia, exija Varicel. Não aceito troca de farmácia, mas troca de produto. Hoje ela não falou minha frase preferida. Por que tu não falou? Eu não falei? Não. Poxa. Eu acho que foi a Nilza que não passou o TP pra mim. Ah, olha só, a gente tá chegando aí, né? Não se esqueça, troque de farmácia, mas não, troque de produto. Show! Olha, Natal é o tempo da solidariedade, né, Márcia? A gente foi visitar, a gente tem visitado alguns abrigos e mostrado aí a realidade das pessoas que vivem nesses locais. Olha, o Abrigo Coração do Pai é um abrigo que fica lá no Japim e eu já fiz uma reportagem, inclusive no ano passado, lá nesse abrigo, com essa família maravilhosa que cuida das crianças em risco social, de qualquer idade, e a gente vai conferir na reportagem da Meisha Piyama. Vamos lá ver. Com quem que ela foi? Qual foi o cinegrafista? Foi o Woody Bowley. Vamos conferir. Vamos ver. Pedidos simples do dia a dia que fazem parte do sonho destes meninos e meninas. São bebês, crianças e adolescentes. Aqui no abrigo, qualquer carinho arranca sorrisos. Até eu ganhei um pouco desse afeto. Mas enquanto eles estão por aqui, a experiência vai ser de muito amor. Esse menino diz que gosta mais dos brinquedos. E agora do Natal, o que que tu pediu? O que que você pediu pro Papai Noel? Controle remoto, roupa, cueca do todo super-herói, bolsa preta e controle remoto do Homem-Aranha e um relógio aí, do Ben 10. Tudo aqui é preparado com muita dedicação. Os pequenos brincam, se alimentam, mas acima de tudo, aprendem a agradecer. As 30 crianças e as duas adolescentes vieram de famílias desestruturadas. O Coração do Pai oferece abrigo imediato a essas crianças que são resgatadas em situação de alto risco. Elas ficam aqui até que a justiça decida o que é melhor para cada uma delas. E para manter tudo isso funcionando, não basta ter apenas só sentimento. O abrigo foi criado há 6 anos e conta com apoio de 24 funcionários. A idealizadora de tudo isso é a dona Vânia. Ela diz que é preciso fazer um malabarismo para fechar as contas do fim do mês. Mas no final, o esforço vale a pena, porque tudo aqui é feito com muito amor. Você pode imaginar que um lar desse tamanho, com tantas crianças, gera muito gasto financeiro. Gastos de conta de energia, que você não sabe como pagar muitas vezes. E o que que eu faço? Quando eu não sei o que fazer, é claro, eu levo a Deus os meus problemas e eu subo aqui e recebo esse amor, esse carinho. São eles que realmente me renovam, me ajudam a continuar todos os dias. Eu não sei o que faria sem receber esse amor e carinho que não tem preço. E toda essa solidariedade vem de família. Elizabeth, de 20 anos, é filha de Vânia e desde os 14 ajuda a mãe a cuidar do abrigo. Então é muito gratificante, é maravilhoso ter o privilégio de poder tocar em vidas e ver as vidas sendo transformadas. Pois nessa época natalina que marca o nascimento de Cristo, essas crianças precisam apenas de amor e carinho para nunca desistir dos sonhos. Só para deixar aqui uma outra informação, que como eu já fui lá, eu também posso dizer, eu só não me lembro exatamente o nome do marido da Vânia, que é um pastor. E a Vânia, eles se encontraram trabalhando com indígenas, eles trabalhavam com crianças indígenas e numa das missões do marido da Vânia. E numa dessas missões eles fizeram esse trabalho todo com os indígenas. Quando voltaram, a Vânia ainda veio, além dos filhos dela, com esse sentimento materno que ela tem, com esse instinto materno que não cabe nela, que não é suficiente para os filhos, e ela precisa dar esse instinto para todas essas crianças que ela cuida. São crianças muito frágeis. Ela se emociona mesmo, né, Márcia? Se emociona. Até eu me emocionei quando fui lá e vi aquele berço, aquele berçário com tantas crianças. Crianças que sofreram violências das mais diversas, que a gente não diz para não chocar quem está em casa, né? Porque a gente gosta de viver numa bolha de realidade, acha que a nossa vida é perfeita, mas essas crianças já sofreram tudo, agressões físicas, sexuais, bebezinhos, eu estou falando dos bebês que sofreram agressões físicas e agressões sexuais. E ver a Vânia dando esse amor todo para essas crianças é emocionante, sim. Os voluntários que lá trabalham também. Gente, eu fui também ano passado, né, fazer matéria, esse ano aí amei. Amei tem 4 filhos, gente.
E ela disse que quando chegou lá, ela chorava. Até porque ela não tinha televisão na casa dela, né? Chorar. Quem não tá tem falando? Até hoje televisão na casa dela, porque quase ela, um menino, minha filha. Ela disse que chorou, se emocionou, e é porque realmente é muito... Existem histórias tristes, né? Além desse, lá da sede do Japim, tem também uma sede no Iranduba. São 60 crianças ao total, 30 aqui no Japim e 30 lá no Iranduba. E se você quiser ajudar o Abrigo Coração do Pai, procure aí, né, ligue mesmo, porque vale a pena você ajudar uma criança, ajudar um adolescente que tem aí um futuro, com certeza, pela frente. Um futuro bem lindo, vale, deixa eu fazer uma correção, que nós dissemos que quem foi fazer a reportagem com a May foi o Rudy Vanley, não foi. Foi uma pessoa pequena também, que não pequena, é criança, tamanho, foi o Anderson Tavares. Que me aperrei há 2 anos na minha vida. É, e o nome do marido da Vânia Hall é Beuri, não é isso? Beuri Hall. É ele que é o marido, que é o pastor, que todas as que a gente vai lá, ele nunca fala. Ele tá lá limpando a piscina, tá varrendo as coisas, tá arrumando as coisas, mas nunca fala com a gente. Só quem fala mesmo é a avó. Posso te dar uma dica? Toda vez que tu for pra frente, eu tenho que ir pra frente. Toda vez que tu for pra trás, eu tenho que ir pra trás. Não, fica aí. Tu sabe frente. Que eu tenho um leve desequilíbrio. Ah, para. Poxa. Gente, eu também sou desequilibrada. Olha só, vai pra cá, Carlinho. Dona Elininho. Pera aí, fica aqui, ó. Aqui, ó. Hoje a gente recebe aqui no programa da comunidade, filha. Juliano Rodrigues! E aí, Ju? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, bem-vindo! Apresenta a equipe toda. Tudo bem, meninos? Ótimo, agora. Esse aqui é o James, nosso baterista. Tudo bom, James? Esse aqui é o Júnior. Oi, Júnior. É nosso baixista. Tudo bom, Júnior? A gente tá fazendo acústico, mas a gente vai fazer acústico. Sertanejo é o que você escolheu aí pra sua carreira. Com Por certeza. Que o sertanejo? Sertanejo porque como é que eu posso falar? Eu me identifiquei e gosto muito, as músicas são bem... Eu também adoro música sertaneja, acho música sertaneja acho uma música alegre, uma música feliz, música de churrasco, além do pagode também, do samba. Tem música bem batida. Música romântica também, toda vez né, que eu vou fazer faxina em casa, eu coloco música sertaneja. Que mexe. Eu colocava Reginaldo Rossi, mas aí eu lembro que ele já desembarcou, fico triste, aí agora eu ponho música sertaneja, porque eu adoro. Telefone pra contato. Tá, telefone pra contato é 9460-2377. Pede as redes sociais dele. Redes sociais. Rede social, Facebook, tá? Facebook oficial Juliano Rodrigues. Instagram oficial Juliano Rodrigues, _ oficial. Olha só que show. Tá ótimo. Vamos conhecer então um pouco do trabalho do Juliano Rodrigues. Aquilo agora pra você. É isso aí. E a gente vai pro intervalo e volta daqui a pouco. Me desculpa vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maluqueiro. De camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta. Faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Vem comigo, vá! Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. E Deus pintou e jogou fora o pincel. Vem comigo! Me desculpa vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maluqueiro. E de camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta. Faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu.